Amigos e amigas, está começando mais um plantão da Nova TV. A Associação de Supermercados do Estado do Rio de Janeiro se manifestou oficialmente sobre o novo decreto do prefeito Johnny Maicon, que estabelece o rodízio de funcionamento dos estabelecimentos. A entidade disse ter sido surpreendida e alertou para o risco de desabastecimento nos próximos dias em Nova Friburgo. Fábio Queiroz, presidente da Associação de Supermercados do Estado do Rio de Janeiro, e entendemos a gravidade da bandeira roxa e o colapso na saúde da cidade de Nova Friburgo. No entanto, o decreto que foi publicado ontem nos pega de surpresa. É a única das 92 cidades do Estado do Rio de Janeiro que nos retira algo que é conferido por lei, a essencialidade. O rodízio de CNPJs determinado traz um grande desequilíbrio na cadeia de consumo, porque Nova Friburgo tem 18 lojas apenas para abastecer 200 mil habitantes. E mais, há mais CNPJs pares do que ímpares. Estamos tentando contato sem sucesso com o prefeito desde a publicação do decreto e entrando nas próximas horas na justiça contra ele. Já associados me ligando, eles garantem, não abrirão suas lojas, porque não dá para garantir os protocolos de segurança. O movimento já está maior nas ruas e a população, fatalmente, a experiência nos diz, vai correr para os supermercados, vai aglomerar. Então, é com muito pesar que pela primeira vez, ao longo de um ano e um mês da pandemia, não tenho como fiz durante todo esse tempo, em todo o estado, eu não tenho como garantir o abastecimento da população de Nova Friburgo. Termina aqui mais um plantão da Nova TV. Entre em contato através do WhatsApp 999090701 e também do telefone da Nova TV 2522-9058. Para mais informações, acesse o nosso site novatvfriburgo.com.br.